Olá, olá! Bem-vindos ao programa Vitrine! Estavam com saudade já? Pois é, né, gente? Eu sei, já tá quase no meio do mês de janeiro. E agora que a gente volta aí de férias, né, um pouquinho, umas férias curtinhas, rápidas, né, só para dar uma descansadinha e pensar, né, começar a preparar como é que vai ser o programa desse ano de 2022. Então, estamos aí já a todo vapor trazendo novidades para vocês. Em breve, mais e mais novidades aqui no programa. E eu espero que vocês fiquem juntinhos com a gente durante esse ano de 2022 também. Lembrando que se por acaso perdeu alguma coisa, corre lá no YouTube. Tem agora em dois canais. No meu canal, Cláudia Coelho Autora, e também na Teresópolis TV, isso mesmo. Então dá para ir lá para os dois lados, não tem como se perder. Vai encontrar tudo do programa Vitrine em dois canais diferentes do YouTube. Olha só quanta propaganda, né, gente? Bom, e para começar, né, começar o nosso ano novo, né, mês de janeiro, tanta coisa boa. Embora as chuvinhas não tenham dado trégua aqui, tenha aí acontecido algumas coisas bem complicadas, né? Vamos seguindo, não tem jeito, tem que seguir. E hoje eu trouxe aqui uma mensagenzinha para vocês do nosso querido, quem me mandou essa mensagem foi o Mukti, que a gente até passou a retrospectiva de uma visita lá no Museu do Futuro, ainda esse mês, a gente passou no iniciozinho do mês, se eu não me engano, né? Então tá aí. E vamos lá. E aqui tem a mensagenzinha que eu pesquisei aqui, que o Mukti me enviou pra gente. Razão para viver, né? Vamos começar aí o ano de 2022, né? Com mensagens, com dicas. E vamos lá. Por muito tempo buscamos razões para continuar, principalmente quando nos encontramos em momentos difíceis. Muitos de nós entregam-se à amargura e ao desalento de seus próprios questionamentos a respeito da vida. Mas é chegada a hora de mudarmos a sintonia e colocarmos um basta nessa nuvem que se instalou em nossas cabeças, tumultuando os pensamentos e nos tirando a vontade de viver. Sempre há algo para nos espelharmos ou alguém que necessita que estejamos bem para que tudo siga o seu percurso. Problemas todos temos. Não há aquele que neste momento não esteja passando por algum tipo de dificuldade, mas cabe a cada um de nós enfrentarmos com sabedoria e coragem o que a vida nos coloca para vivenciarmos. Razões para continuar temos muitas. Por isso, hoje, façamos a reflexão de tudo que nos atormenta, os pensamentos, e façamos uma faxina mental, dando-nos a oportunidade de continuar e sermos felizes. Então tá aí a mensagem que o Mukti, lá do Museu do Futuro, né, que tem aqui em Terê, se você ainda não visitou, corre lá para visitar, tá bom? Que é muito legal e traz muitos ensinamentos. E tá aí a nossa reflexão de hoje para começar o ano de 2022 com mensagens, com coisas boas, né? Vamos agregar valores, vamos botar nosso pensamento para funcionar. E o mais interessante, que para quem não sabe, o Mukti é filho da nossa querida Edna Corradini, que está aqui hoje. É isso mesmo, a entrevista de hoje é todinha para ela. Um beijo, Naná! Então, fique ligadinho que no terceiro e quarto bloco tem Edna Corradini. E agora, sem mais demora, vamos ver a previsão do tempo. Como é que está o tempo na sua cidade? Vamos dar uma olhada? E hoje, quarta-feira, dia 12 de janeiro, a máxima está em 26 graus e a mínima 18 graus. Sol com algumas nuvens, chove rápido durante o dia e a noite. É a chuvinha que não dá trégua desde setembro, se eu não me engano, né, gente? E amanhã, quinta-feira, dia 13 de janeiro, a máxima 29 graus, a mínima 17 graus. Sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à
tarde e à noite. Não tem jeito, né? Chuvinha tá que tá. E aí, olha, não tá fácil não, hein? Perigoso, hein? Toma cuidado. Dá uma olhadinha aí em volta da sua casa, né? Quem tem perigo de barreira. É sempre complicado quando chove tanto assim, né? Então, vamos tomar bastante cuidado, tá bom? E hoje, data comemorativa, será que tem? Hoje é dia de quê? Roda aí. Hoje é Dia Nacional do Empresário Contábil. Pois é, dia 12 de janeiro é celebrado o Dia do Empresário Contábil. A data foi instituída em março de 2011 e criada pelo deputado federal Arnaldo Faria. Atualmente, existem mais de 500 mil profissionais registrados e ativos nos conselhos regionais de contabilidade. E o empresário contábil tem como habilidades a busca incansável por qualificação, o acompanhamento de atualizações e a capacidade de orientar e solucionar problemas. Além disso, a profissão é responsável por empreender, gerar empregos e renda, deixando uma grande contribuição na sociedade. Então, tá aí. Parabéns para todos os profissionais que trabalham nessa área. Bom, e ano novo, vida nova, mas a coletânea Palavra em Ação 2, a gente resolveu dar uma prorrogada a pedidos de muitos autores que não conseguiram preparar seus textos a tempo, né? A gente queria fechar em dezembro, a gente acabou cedendo aí aos pedidos e prorrogando as inscrições para as coletâneas, para as três coletâneas até, para dar tempo do pessoal se inteirar e participar. Então, se você ainda não ficou sabendo, se você não está sabendo da nossa coletânea, coletânea Palavra em Ação 2, isso mesmo, vai reunir crônicas, poesias, textos, contos, né? Tudo aquilo que você gosta de escrever, pode vir com a gente publicar, né? Vamos juntar vários e vários autores e vamos publicar uma linda coletânea. Coletânea Palavra em Ação 2. Se você quiser saber mais informações, pode mandar um e-mail para o jornal.alecrim@gmail.com ou pelo WhatsApp 21 99379-2758. Tudo bem? Então tá aí. Coletânea Palavra em Ação com as inscrições prorrogadas até o finalzinho de fevereiro. Então dá tempo de você correr atrás, se mexa aí, vamos lá, agita, entre em contato com a gente. Olha, a gente já tem escritores de Brasília, do Rio de Janeiro, aqui de Terê, pois é, e você vai ficar esperando o quê? Né? Vem com a gente, vem participar, que daqui a pouquinho já encerram as vagas, mas por enquanto a gente deixou aí mais um tempinho para dar tempo do pessoal participar. A mesma coisa vale para as outras coletâneas. Quem trabalha com terapia holística, quem trabalha aí com os terapeutas, né? Pode participar também enviando seus artigos para a coletânea Equilíbrio. A coletânea Equilíbrio também está com as inscrições prorrogadas até o finalzinho de fevereiro. Então dá tempo de você participar com a gente. É a mesma coisa, só mandar um e-mail lá para o Jornal Alecrim ou para o WhatsApp que está aí na telinha. Anota, manda para a gente, qualquer dúvida é só perguntar que a gente ajuda você, tá bom? É um grande evento e uma grande oportunidade para você aí de casa, né? Você que é terapeuta holístico, você que trabalha com acupuntura, que trabalha com constelação familiar, muita coisa legal para você participar com a gente, tá bom? Então estão aí os recadinhos do nosso primeiro bloco que passa voando. E você aí de casa tem alguma sugestão, tem alguma dica, alguma, né, coisa que você gostaria de ver aqui no nosso programa esse ano? Manda mensagem lá, pode ser lá pelo Facebook, tá? O Facebook da Teresópolis TV. Também tem o Instagram da Teresópolis TV. E o YouTube, é claro, você pode também comentar lá nos vídeos. Então curte, comenta, compartilhe, participe, né? A sua participação é muito importante
vamos trazer coisas boas aqui para a TV, né? Trazer mensagens positivas, trazer boas ideias, não é? Muita coisa boa aqui na cidade e em torno também, é. A gente deu um voo por aí, fez umas entrevistas, pesquisou alguns artistas diferentes que a gente sempre traz aqui até para o programa, né? E esse ano tem muito mais. Muito bom conhecer esse pessoal, né? Então, fica ligadinho com a gente. Desde já, já agradeço a sua participação aqui no programa, você juntinho com a gente durante o ano de 2022. A gente vai para o comercial e volta rapidinho. Estamos de volta, isso mesmo, janeiro, tem uma galera boa aí de férias, né, gente? Ai, que delícia! Principalmente quem trabalha com escola, os alunos, a criançada, ou férias boas, né? Tomara que esse ano as aulas fiquem direitinho e dê tudo certo, né? Tem que estudar, tem que se preparar e vamos que vamos! E para aproveitar ainda nossas férias, que tal você assistir aquele filmezinho gostoso, acompanhado de um pãozinho de queijo, né? Olha, não sou mineira não, mas eu adoro um pãozinho de queijo. E você? A gente trouxe hoje a receita da Carol, da nossa querida Carol, uma receita de pãozinho de queijo, ó, daqui. Vamos dar uma olhadinha na dica? Roda aí. Mania de cozinhar. E olha, a receita que a gente vai preparar hoje é muito queridinha aí por todos e a gente tá falando de pão de queijo. Mas esse pão de queijo tem um diferencial. Primeiro que ele só leva 3 ingredientes e um deles eu já adianto aqui pra vocês que é maionese. Eu nunca trouxe essa receita aqui, foi a primeira vez que eu testei e eu fiquei muito surpresa com o resultado e como é fácil de fazer. E além do mais, a gente não precisa botar nada de óleo quente ou então levar ao fogão. Gente, fica incrível. É só realmente misturar tudo na mão e a gente já tem um resultado aí maravilhoso de pão de queijo. Mas antes, confira a inscrição aqui embaixo e também ative o sininho para vocês não perderem nada, porque as receitinhas fáceis aqui, olha, tá assim para vocês, tá? Então vamos conferir o nosso pão de queijo. Para essa receita, vamos precisar de 100 gramas de queijo parmesão ralado, 1 xícara de chá de polvilho doce e, por último, 1/2 xícara de maionese. Apenas isso. Em uma tigela, é só colocar o queijo e vocês podem utilizar qualquer queijo, desde que ele seja mais firme e a maionese também podem estar adicionando. Agora vamos mexer primeiramente com uma espátula até que os ingredientes fiquem mais juntinhos e uniformes. Depois coloque em polvilho doce. E eu coloquei quase todo o polvilho doce aqui na mistura, tá? Eu deixei só realmente um pouquinho reservado, porque vai depender ali do queijo, dele ser mais sequinho ou não. E aí pode acabar ali influenciando na textura. Mas é só vocês colocarem um pouquinho e tá misturando para vocês chegarem no ponto que a gente vai precisar. Vão misturando até que os ingredientes fiquem bem incorporados. Quando a massa ficar mais difícil de misturar com a espátula, vocês podem continuar misturando com as mãos. E ao final, a massa precisa ficar dessa forma aqui, que a gente consiga pegar e modelar. E numa forma untada com manteiga, é só ir pegando as porções e ir enrolando. E o tamanho é com vocês. Eu estou fazendo num tamanho mediano. E conforme forem enrolando e colocando na forma, vão deixando um espacinho entre cada pão de queijo.
Agora levem ao forno pré-aquecido a 180 graus por uns 10 minutos ou até que eles comecem a dar uma leve douradinha por cima. E depois de assados, olhem como esses pães de queijo ficam. E olha essa textura, pessoal! E essa receita de pão de queijo, ela fica incrível e o resultado ali com apenas 3 ingredientes, melhor ainda, né? E olha, para esse tamanho que eu fiz, eles vão ficar no máximo de 10 a 12 minutinhos no forno, tá? É realmente só dar aquela leve douradinha e eles já estão bons para vocês estarem retirando do forno. E se vocês gostaram aqui da receita, não esqueça aquele famoso like aqui no vídeo. E, gente, compartilha essa receita aí com todo mundo que vocês conhecem também. Muito obrigada por terem assistido até aqui. Beijão! Até a próxima. E aí, gostaram? Delícia, né? E bem fácil de fazer. Quero ver você experimentando aí, fazendo aí pra criançada. Aproveita aquele filmezinho, aquela coisa gostosa, né? De estar em casa. Faz o pãozinho de queijo, ó. Tenho certeza que vai ser sucesso. Até pra aquele pessoal, né? Uma visita, de repente chegou a visita. E agora? Então tá aí. Essa receitinha simples, rápida, né? Rapidinho de fazer e já vai quebrar um galho aí na sua casa, tenho certeza. E, claro, para a gente terminar, né, esse segundo bloco, eu trouxe para vocês uma historinha, isso mesmo, a nossa querida Renata Monteiro com um conto maravilhoso para a gente encerrar o segundo bloco. Vamos ver? No pico de uma montanha bem alta, nasceu um olho d'água, borbulhando na terra. Mal nasceu, ele partiu, descendo a montanha. Com o tempo, foi juntando mais água, crescendo, e logo virou um riacho, e continuou descendo. Ao pé da montanha, ele já era um grande rio, largo, caudaloso. E em sua jornada, passou por diferentes paisagens. Cruzou florestas, bosques, até que se deparou com um deserto. Era areia para todos os lados. O rio buscou continuar como ele sempre fazia e investiu contra as areias. Só que por mais que ele se esforçasse, ele não conseguia seguir o seu caminho, porque suas águas sumiam nas areias. Mas ele sentia que o seu destino era cruzar aquele deserto, mas não sabia como. Então, uma voz oculta sussurrou do deserto. Deixe-se levar pelos ventos. Permita ser absorvido pelo vento. Ah, não! Isso não era uma ideia aceitável para o rio. Ele não queria deixar de ser rio. Devia haver uma outra maneira. E investiu mais uma vez com toda a sua força contra as areias. E a voz misteriosa o alertou. Se você continuar insistindo em fazer apenas aquilo que já sabe, só conseguirá virar lama sem sair do lugar. Ai, o rio argumentou que ele tinha levado muito tempo para juntar toda aquela água, que ele não podia abrir mão de tudo assim, de repente, que ele não podia deixar de ser quem ele sempre foi. Você não sabe quem você é de verdade. Quando ele ouviu aquilo, algo tocou profundamente o seu ser. Ele vagamente se lembrou que talvez um dia ele já tivesse se deixado levar pelo vento.
e sentiu que era o que ele deveria fazer agora, mesmo que não parecesse muito óbvio. E quando o vento veio vindo, o rio se deixou elevar em seus braços acolhedores, que o levaram para longe e para cima. E ele se viu cruzando o deserto. No caminho, teve medo, chorou, duvidou de tudo, mas também viu coisas maravilhosas. E levado pelos ventos, ele chegou no topo de uma montanha bem longe daquela onde ele havia nascido. E quando chegou lá, suas águas desaguaram como uma grande chuva e ele virou rio novamente. Só que agora já não era o mesmo rio. Era um rio que só sabia o que era ser verdadeiramente rio, porque cruzou um enorme deserto. Nós, as areias, vemos isso todos os dias, porque nos estendemos por todo esse caminho, desde a margem do rio até as montanhas. E é por isso que dizem que a jornada do rio da vida está escrita nas areias. Se você gostou dessa história, deixa aí o seu like e assina o nosso canal para receber as próximas. Até breve! Olá, olá, amigos e amigas do programa Vitrine! Estamos de férias, janeiro, e aqui vai o primeiro programa inédito do ano de 2022. E é claro que euzinha que vim pra praia aproveitar um pouquinho, porque eu sinto também é filho de Deus, mas eis que o Vitrine não pode parar, e quem a gente traz para o primeiro programa do ano? É claro que a nossa querida Edna Corradini, é claro, né, gente? E ela traz pra gente uma novidade linda, linda. Olha que coisa mais linda. Nayá Itayan. Nayá Itayan. Conta pra gente, Naná, que história é essa de Nayá Itayan? Qual é a emoção de receber aqui, ó, depois de tantos anos de teatro, tantas peças, tantas histórias, carregar aqui um bebê novo, né? Porque é um bebê. É um bebê, é o filho, nasceu o meu filho, nasceu até que enfim. Eu tenho ele escrito há muitos anos, nossa. Eu tive essa inspiração numa aula de relaxamento, numa oitava série da Escola Jorge Marsh. Quando a Escola Jorge Marsh era em frente à prefeitura, lembra? Sim! Ali. Bem, e a gente fez assim, do lado de fora, embaixo das árvores. E eu contei, eu fiz um relaxamento e me veio assim na cabeça uma história de índio. E eu criei na hora até o nome, Nayá Itayan. E como eles eram adolescentes, eu criei uma história de amor. Aí quando eles saíram do relaxamento, todos os alunos falaram assim, professora, que história linda, escreve um livro, não pode, não, você tem que escrever um livro, tem que escrever. Aí eu cheguei em casa, eu rascunhei, né, toda a história para não esquecer, porque e ficou lá um tempo guardado, depois eu resolvi digitar, aí as pessoas começaram a me incentivar a digitar, eu contei a história era tão bonita que eu contei em outras turmas, e as turmas faziam desenho. Contei também no Euclides da Cunha, que eu dava aula lá, no Euclides, e olha, eu tive uma menina que criou um desenho lindo, eu tenho desenhos ligados a essa história que os alunos fizeram dos dois índios, né, de Nayá e Itayan.
Então eles desenhavam a parte que mais gostou e é muito interessante. E mais tarde eu comecei a lapidar a história, enriquecer e enriqueci muito com toda a Mata Atlântica que envolve Teresópolis. Toda aquela Pedra do Sino, é o Parque Nacional, é Cascata dos Amores, Cascata Guarani, é Cascata Imbuí. Então eu fui trabalhando e depois também trabalhei a pesquisa indígena, porque eu queria colocar no livro alguma coisa também como estudo, né? Uhum. Então o livro também é um estudo, além de ter um lado poético meu, que eu gosto muito de poesia, né? Ele tem um lado poético, tem um lado do amor e tem o lado da ecologia, das plantas, dos animais, dos bichos que tinham naquela época, né? E, então a história se passa antes de Teresópolis ter a população. Nada, não tinha nada. Casa, é uma lenda, né? É, nos uma dias, lenda. Né? Lenda nos dias atuais. É bem assim, né? Porque é muito interessante, né, gente? Que a gente, o pessoal fala, ah, não, a lenda geralmente é criada pelos indígenas ou vem aquela coisa do mito, né? Como nasceu, como criou. E de repente a gente tem aqui a Naná, então, que cria a história. Num relaxamento, para quem não sabe o que é um relaxamento, é uma atividade que é feita nas aulas de arte, de teatro, né? Como é que funciona isso? Ah, eu fazia muito relaxamento. Eu levava até minhas alunas do normal, quando eu dava aula pro normal no Euclides da Cunha, lá para Fonte Judite, e botava elas deitadas ouvindo aquela água lá, fazia relaxamento, fazia exercício ali. Elas adoravam, até hoje elas falam comigo, ai, que coisa boa, os seus relaxamentos. E elas criavam, e o relaxamento ajuda muito a pessoa imaginar, a criar, a desenvolver, porque você, de olho fechado, você começa a visualizar as coisas. E aí a mente vai vendo que a nossa mente tem uma capacidade enorme. É que nós usamos pouco. Usamos muito pouco a nossa mente. E você acha que com essa entrada da tecnologia, aquele monte de computador, celular, isso modificou esse modo, esse jeito de criação? Não, eu acho que não. Eu acho que esse agora, né, eu também estou lidando com isso. Eu acho que desenvolve mais ainda. Você vê as crianças hoje em dia, pequenas, elas têm uma capacidade da internet, de ver as coisas de bumerangue, de não sei o quê, de não sei o quê. Então, eu acho, assim, muito fantástico. Agora, eu não dispenso a leitura, eu não dispenso o livro, porque eu sempre gostei de ler. Desde criança eu lia. Eu li, sempre li um livro atrás do outro. Eu sou, assim, faminta. Ratinha de biblioteca. Ratinha. Eu acho que a leitura também me ajudou muito a desenvolver essa parte de criatividade, de dar aula. Eu criava coisas diferentes da aula de arte. Eu fazia aulas de arte e técnicas que eu inventava, eu acho que por causa da imaginação. Meu pai era contador de história. Eu nasci ouvindo história, não tinha televisão, não tinha rádio, era só história e livro, história e livro. Então aquilo me ajudou muito. Eu acho que a leitura é fantástico. Você lê, você viaja. Aqui, realmente, a pessoa que lê é uma viagem. E é um livro voltado para o adolescente? Para qual faixa etária você indicaria esse livro? Olha, os adultos são a leitura obrigatória, as né? As crianças gostam. As crianças gostam quando eu conto a história. Os adolescentes amam, porque é uma história de amor. É uma história bem interessante, uma história de amor ligada à natureza, ligada às flores, às borboletas. Então tem uma coisa assim muito bonita, que a Nayá, ela dizia para o Tayan que as borboletas eram os olhinhos, né? Eram as estrelas que durante o dia elas desciam para beijar as flores e à noite elas iam para o céu virar estrela. Tem um lugar, tem um momento assim muito, muito bonito aqui na história. São momentos assim que eles tomavam banho no rio Paquequer, os banhos assim maravilhosos, ele fazia cordão para ela, ela gostava tanto de flores azuis, e o azul é obi, e na língua tupi-guarani, obi é azul,
Bartira é flor. Uhum. Aí eu fui pesquisar para colocar. Como é que foi essa pesquisa, né? Indígena, essas palavras. Eu comecei a pesquisar. Eu ia botar pouquinho. Depois, quando eu vi, eu estava fazendo frases. Eu fui criando. Eu criei até música. Olha, que legal. E já fiz a adaptação para o teatro. E então, em breve também teatro, tem Nayá e Tayan. É, vamos ver se eu consigo teatro. Montar esse ano Nayá e Tayan no teatro. Que é muito bonito. Muito legal. E aí você fez essa pesquisa, né, da linguagem tupi-guarani? É, fiz. Na linguagem tupi, Bartira. Ó, Bartira é flor. Óbvio. Muito legal. O céu azul, né? E ela, o céu azul também. Azul é óbvio. Nossa, muito, muito bonito. Eu nem sei como. Acho que foi os anjos do céu de Deus que me inspirou, porque eu, quando eu li, estou lendo novamente, que eu vou contar essa história agora, né, em fevereiro. Eu estou lendo, eu digo, mas será que foi eu que escrevi mesmo? Foi. Será que foi? Porque antigamente Teresópolis era cheio de borboleta azul. Eu morava na Cascata Imbuí, era linda a Cascata Imbuí, não era como é hoje. Ela tinha coqueiros, de um lado de outro, a mata fechada, né, bem fechada, e muita hortênsia, tinha hortênsia de um lado e de outro, e borboletas azuis, mas eram muitas borboletas. E eu saía correndo tentando pegar uma borboleta, naquela época eu não sabia que era pecado pegar a borboleta, matar a bichinha. Eu era criança, tinha 8, 9 anos. Eu pegava um galho que tinha bastante folha para pegar ela assim, sem quebrar a asinha, para botar no livro para levar para a escola. Ai, meu e na Deus. Época, nessa época também ia muita gente lá com aquele negócio de pegar borboleta para fazer bandeja. Olha, gente! Não sei se você fazer lembra. Um artesanato com a borboletinha. Faziam, com a asa da borboleta, fazia bandeja, botava o vidro e faziam aquela bandeja para vender. Hoje é proibido. Não, hoje é proibido. Mas naquela época... Ninguém sabia, tinha nos essa anos noção, 40, né? Porque eu nasci em 37, vou fazer 85 agora, dia 22 de janeiro. Tá vendo, gente? Ó, até quando esse programa chegar a passar, já estaremos cantando parabéns para Edna Corradini. 85 anos, primeiro livro. Primeiro Qual é a lição livro. Que você deixa aí, né, para quem é, né, que tá querendo mais. Começar ainda e acha que tá muito, já tô não, velha. Não, você não a vê a mania Cora pessoal, Coralina, né, gente? Cora Coralina é um exemplo pra gente. Eu amo Cora Coralina. E ela também começou tarde, ela... Estourou, nossa, né? Estourou. Ela tinha uma suavidade, uma simplicidade. Eu tenho um amigo que conheceu ela pessoalmente. Ela de uma simplicidade, de uma beleza interior, a essência, né? A essência está com a gente. A gente tem que colocar a essência no papel, no livro, porque é igual Cora Coralina. Nunca é tarde. Nunca é tarde. Viu só? Nunca. E olha, com essa recadinho de nunca é tarde, a gente vai pro comercial e olha, escute bem aí, ó, o barulhinho da cigarra cantando, porque a gente tá aqui, ó, Rio das Ostras, entrevista especial para o programa Vitrine. A gente vai pro comercial, mas volta rapidinho. Estamos de volta aqui nesse vitrine especialmente feito para você. Férias, que delícia para você que ainda não voltou às aulas. Daqui a pouquinho as aulas começam, né? E é um livro, né, que é bem indicado para escola. A gente está aqui com Edna Corradini lançando um livro. Esse livro é indicado para escola. Toda escola devia adotar. Devia. Olha... Ele fala muito de Teresópolis, né? O que te inspirou a usar Teresópolis? Eu falo também do litoral, né? Porque a Nayá, ela nasceu no litoral. Aí você misturou aqui a parte de Ilha das Ostras com Teresópolis, não vou contar os segredos do livro, mas vocês vão conhecer. Aqui tem um resumozinho, né? Tem uma release do livro. É. E é muito, muito bonito. Qual é a emoção de ter assim, ai meu Deus, eu tenho um livro agora? Ah, eu fiquei muito feliz, muito feliz. Eu tinha a boneca do livro, que eu queria tanto livro, que há uns anos atrás, tentava estar fazendo uns 6 anos,
O Sibeli estava na faculdade. Ele fez o livro, fez a boneca do livro, todo em papel jornal, daquele papel craft. Uhum. Ele mesmo na faculdade fez, imprimiu naquele papel. E ficou a noite toda grampeando ele, Vanice, porque ele era meu amigo oculto. Ah, meu aí Deus. Aí ele disse assim, vó, aí me deu a caixa, né, na hora do amigo oculto, lá em casa, todo mundo lá, os filhos, né? Olha, vó, eu tô na faculdade, tô na casa. Eu trouxe um tênis velho pra senhora, porque eu não tô com dinheiro pra comprar nada. Aí eu ri, né? Porque esse velho é muito engraçado. Ele sempre faz piada no amigo oculto. Aí eu fui abrir, tinha um tênis lá dentro, velho. Tinha o tênis dentro, tinha. Do velho, né? Mas por baixo do tênis, ele disse, não, tem um cartão, um negócio aí por baixo, só pra, não, pra senhora não ficar muito triste. Ai, tava a boneca do livro. Ah, aí, meu Deus. Com esses desenhos assim, né, no papel escuro, né? É, não assim, bonito, né? Mas eu gosto dele, tá lá na minha mesinha de cabeceira, lá, tá guardado. Eu, quando vi, comecei a chorar, eu chorava, eu ria, porque eu não sou muito de chorar, mas eu começo a rir, eu começo a chorar. E todo mundo rindo em volta. Eu fiquei numa felicidade. Ele fez, olha, ele me fez muito feliz. Aí, mas eu queria o livro impresso, né? Aí ficou aí, esse ano. Eu estava aqui em das Ostras e a namorada dele adora ler, lê muito, gosta muito. Quando ela descobriu que tinha o livro lá no computador dele, ela quis ler, aí ela disse, não, Naná, você tem que fazer isso, vamos montar esse livro, eu vou ajudar. Aí ela começou a fazer, aí os dois se animaram, fizeram. E tá aí, nasceu o novo bebê da Ejiná. Lançamento já tem data, como é que não, vai ser? Não, a data não tem, eu tô de férias agora, mas eu já falei com o presidente da ATL, né, o Delmo. E ele está sabendo, ele já ganhou um livro, já dei lá para... Tem lá na TL já um livro, uma réplica desse. E nós combinei com ele em fevereiro, a gente fazer o primeiro lançamento. Eu quero ver se faço também no aniversário de Teresópolis, porque tem tudo a ver com Teresópolis, né? E ver se o nosso prefeito compra para as escolas, porque o livro é maravilhoso. Não é porque fui eu que fiz, não. É o Divino que me botou essa história aqui, né? Eu acho que vale muito a pena, né? E é muito importante quando as prefeituras das cidades, não só de Teresópolis, mas de todas as cidades, valorizam os seus escritores. Verdade. Não é? Então, quando você, né, tem a sua cidade, tem vários... Olha, Teresópolis, ela é rica em escritores. E quando você tem, né, tantos escritores, tantos livros maravilhosos, eu acho que é muito importante que a prefeitura, que o Estado... A Secretaria de Cultura. Isso, a Secretaria de Educação. Poxa, cada escola devia ter esse livro. Os professores mesmo de... Tanto de geografia, de português... Dá para trabalhar em todas as matérias, ele, né? Ele dá para trabalhar em todas as matérias. Aqui é fantástico. Dá para trabalhar em tudo. Fala da água, fala das flores, fala dos animais. Olha... E fala do índio também, que viveu em Teresópolis naquela época, e do índio que morava ali na Guapi, Mirim, morava ali, né, Guapi, Magé, por ali. E o índio, ela sobe a serra, né, Nayá, é muito bonito. Depois eu conto. Não vou contar a história, não, que se eu contar, é surpresa. É surpresa. Então, já fiquem avisados que... Em breve nós teremos aí o lançamento de Nayá e Tayan. Quem já leu o livro, uma antropóloga muito amiga da gente, da Oficina de Poesia, e ela conhece muito bem assim, né, a leitura, ela é professora da USP só de mestrado, ela ficou encantada, ela diz que realmente é um livro de estudo, é um livro poético, é um livro... Ela usou várias palavras para definir o livro e ela, toda hora, ela manda um recadinho para mim que ela gosta, que está gostando, que é o livro, assim, olha, eu fiquei até, assim, emocionada, porque ela entende, né, uma pessoa viajada, viaja o mundo, conhece todos os povos, e ela é muito inteligente, a Margarida Maria, uma pessoa doce. Bem. Então já deixou aí o recado, né? E várias pessoas falaram, o Delmo mesmo já leu, disse que é um encanto.
Olha esse cigarro cantando aqui. Em pleno verão. É o pé de flamboyant. Elas vêm cantar aqui no pé de flamboyant. Então, vocês estão ouvindo aí, junto com a nossa entrevista, que já está no finalzinho. Já está dado o recado aqui, ó. Nayá e Tayã. Em breve para vocês, espero que chegue, uma lenda, né? Feita de céu, olha. Que chegue em todas as escolas, né? Colorido. Olha, não é fácil para um autor independente escrever e publicar um livro. Outra à cor, coisa, né? Também que acontece... Os desenhos, né? São seus o também. O livro, o desenho é meu. O livro, ele começa com duas, três cores. Depois, no final, entra mais cores. Aí ele fica colorido. Muito porque tem um momento que o Tayão viaja, né? Para ele poder casar com ela, ele tinha que fazer uma opção de coisa. Ele vai viajar, tá demorando, e ela chora. E ela chora lágrimas de sangue, e a lágrima cai na flor e começa a colorir tudo. Olha aí, só, tá vendo? Aí começa a colorir. Mas não vou contar. Não conta, não conta. A gente agradece muito aqui. Viemos visitar a Nayá em Rio das Ostras pra você aí de casa conhecer essa novidade em primeira mão rapidinho. E levem a seguinte lição para casa: nunca é tarde para você começar a escrever, para você publicar os seus livros. Aproveita nunca aí as coletâneas da Palavra em Ação, que estão abertas ainda. Eu já estou querendo escrever o segundo. Aí, ó, já tem aí mais livro no forninho para vir. Tem o de 50 anos que eu escrevi também, né? Tá vindo mais um, né? Tá quase. O Sibeli, só tá faltando as fotos. Porque foto de teatro eu tenho mais de não sei, mais de 2.000, 3.000 fotos só de teatro. Então ele vai ter que ir lá em casa selecionar as fotos, botar no livro, tá pronto, mãe. Só falta colocar as fotos. Então daqui a pouco essa é uma obra, né? Vai ser umas 200 páginas ou mais. Então, gente, olha, aguardem que esse ano promete muitas novidades. Esse é o livro da fantasia do fantasia. Olha só, tá vendo? Só a fantasia do fantasia. Muito bem, e a gente vai agradecer. E depois quero escrever um livro de poesia também. Tem muita poesia. Então vamos escrever. Tá aí a inspiração pra você de casa. Vamos escrever, vamos publicar, vamos movimentar a literatura. E o pessoal aí, né? Prefeitura, governo, todo mundo que puder ajudar, por que não ajudar? Se cada um, às vezes, né, comprar um, dois, adote um livro e doe para uma escola, às vezes você aí de casa, empresários, né? Adote, compre aí 10, 15, doe para uma escola, né? Também pode ter feito isso, não é? Isso, empresário comprar e doar para a escola. Até para os filhos, assim, da empresa também, a empresa comprar isso, e dar para empresa, dá para as crianças, filhos, né? Crianças, para os jovens. Há muitas formas de estimular a literatura, a leitura e principalmente valorizar os artistas da cidade. A gente precisa muito e agradece demais. Naná, muito obrigada. Conto com você sempre por aqui, portas abertas, quando você quiser vir contar. E a gente vê onde você está, né? Tá vendo? A Rio das Ostras, a gente vem entrar também, né? É muito gostoso aqui. Então, vamos dar uma volta agora por aí. Vamos. E mostrar um pouquinho pra você também. Até lá.